Bem, meninas, como vocês viram, viciei nas calcinhas. Bem, e todas as minhas calcinhas, elas saíram de apenas um molde, tá? Eu vou mostrar para vocês como que eu uso o molde base da calcinha do Senai. É através dele que eu faço os diferentes modelos. E eu vou ensinar para vocês como fazer. Ao invés de ficar o tempo todo desenhando modelos diferentes, começando desde o início, eu achei melhor a gente usar a base e sair dela para fazer as transformações. Todas as minhas calcinhas saíram desse molde aqui. Esse é o molde base de calcinha do Senai. E agora eu vou explicar para vocês como que eu faço essas transformações. Esse aqui já é o fiozinho, como é que eles falam aí, fio cheiroso. Esse é a tanga cavada. Essa aqui é a tanga, só que é com o fio duplo. A tanguinha e assim por diante. Fio duplo, fio duplo. Todas elas saíram da modelagem do Senai, saiu desta base aqui. Esta é a base que precisamos. Se você costurar a sua base do Senai, que eu explico, eu vou deixar para vocês o vídeo aí embaixo para vocês fazerem de vocês passo a passo, que eu ensino passo a passo. Com essa daqui, costurando, você vai ter esse resultado, tá? E hoje vou mostrar para vocês como que eu faço essas transformações. E a nossa primeira transformação será essa daqui. Vocês vão transferir o molde base para o papel. Não vamos precisar da frente, vamos trabalhar somente com as costas e o fundido. Você vai da linha da cintura, desça 5 centímetros. Na linha do quadril, vai descer 4 centímetros. E faz isso aqui. Desce 3,5. 3,5. Aqui. Aqui embaixo você vai colocar 6, daqui aqui, 6. Este ponto lá em cima. Divide esse ponto ao meio. Divida ao meio. Divida novamente essa parte ao meio. E divida novamente esta parte aqui ao meio. Então, nós vamos ter isso aqui. Aqui embaixo, você vai colocar 0,25 em primeiro ponto. E nesse daqui, divide ao meio novamente. Vai dar mais ou menos aqui. E vai subir 0,5. Aqui, nós vamos ter a parte traseira. Recortando a parte traseira, vamos ter esse daqui. E dentro desta parte, nós vamos desenhar a parte da frente, tá? Nós vamos descer daqui, ó, até aqui.
2,5 cm. E vamos esquadrar 3,5 cm para cá. Meio desta linha, você vai colocar 7 centímetros. Seria que você esquadre e entre aqui, ó, 7 centímetros. Aqui, vamos conectar esse ponto a este ponto aqui embaixo. E vai dar o encontro aqui embaixo. Aqui é a parte da frente. Recortando esse aqui. Lembrando que daqui aqui tem 3,5. Dentro do fundilho, você vai descer 13 centímetros. Saindo dessa parte aqui em cima, 13. E vai esquadrar 3,5, que é o mesmo que tá aqui, ó. Vai esquadrar 3,5. Vai transferir essa largura aqui, aqui em cima. 6, vai colocar 6 aqui. 6 centímetros. Nessa linha, pode descer 0,5, bem pouquinho. Você vai fazer isso aqui, ó. 0,25. Vamos esquadrar aqui. Entrando os 3,5. E vamos conectar aqui, esse ponto com esse ponto aqui. Pronto, aqui está o fundilho. Recortando, vamos ter esse daqui. Ele é conectado aqui nesta parte, tá? Depois que você recortou tudinho, você vai ter costa deste lado. Fundilho. E a parte da frente. Aí, vai cortar a frente na dobra, costa na dobra, e corta o fundilho duas vezes na dobra. Esse é o tamanho M, e a tabela é a medida do Senai. Voltando a repetir. Para vocês fazerem essa modelagem, vocês têm que usar a base M. Não adianta pegar a base P e a base G, porque é diferente a numeração. Os números que eu acrescento vão ser diferentes, tá? A descida do M é 5, a descida do G já é 7,5 e a do P é outra medida. Então, para ficar fácil, use a base M, porque as numerações que eu usei foi para o M. Na lingerie fica diferente, tá? Use a base M para fazer o de vocês. E depois, vocês vão usar graduação. E eu explico nas aulas anteriores como fazer graduação do M para o G e para o P, tá? Esse é o M. Vou explicar bem rapidinho. Sempre você vai ter que usar, ó, um esquadro aqui. Vai descer a linha e vai subir aqui. Aqui tem uma outra ponta. Você também vai ter que descer em linha reta. Você vai esquadrar ela. Eu tô apoiando a minha régua aqui, ó. Tô apoiando aqui. Esse ponto aqui, ó. Desce aqui, apoia desse lado. Eu tô apoiando essa risca nesta, tá? É como se eu estivesse usando um esquadro aqui, ó. Eu vou apoiar ela aqui na ponta. E vou trazer e vou entrar. E vou descer mais um pouquinho. E vou fazer isso aqui. O P entrando vai ser 1,5. 1,5 aqui nesta risca. 1,5 aqui.
Vou sair dois para o G. Aí, é só fazer a ligação dos pontos. Este e esse vai ser ligado neste. Agora, aqui embaixo, vamos subir um. E vamos descer um e meio. Vou subir um aqui. E vou descer um e meio. Ligar este ponto, passando aqui, ó, pra vocês colocarem em torno de 0,75. Faz 75 aqui, 75 aqui. M e o G. E aqui na frente, também é a mesma coisa. Pegue a régua, desce aqui, esquadre aqui, e desce, e sobe. Sobe mais um pouquinho aqui em cima, com essa linha, para nós usarmos como um apoio. Coloque a régua, eu tô usando, apoiando a minha reta aqui na reta, tá? Apoie a reta. Entra e sai. Assista os vídeos anteriores para vocês aprenderem detalhadamente esse trabalho aqui. Mesma coisa. Um e meio. Daqui aqui. Um e meio. Daqui aqui. Um e meio. E vai sair dois. Aí é só ligar. Vai entrar um e vai descer um e meio. Para dentro, coloca 0,5. Para fora, 0,75. Um pouquinho maior. Aí você vai ter P, M, G. Nos vídeos anteriores eu ensino a fazer graduação, tá? Assista lá que vocês vão aprender detalhadamente, tá? Lembrando que vocês precisam usar a base M, tá? Faça a base M de vocês e aí a gente vai fazer as transformações. E depois a gente faz a graduação. Aí você vai recortar e você vai ter isso aqui. P, M e G. Saindo desse mesmo molde aqui, usando esse mesmo molde, a gente vai fazer esse daqui. Essa modelagem aqui, nos vídeos anteriores, tem para impressão. Tem para download. Do 36 ao 44. Do 36 ao 44. Eu coloquei para download. Só vocês imprimirem. Aqueles que não tiver impressora, não tá conseguindo. Faça o passo a passo, tá? Espero que vocês tenham gostado desta aula. Inscrevam-se no canal para vocês receberem notificações e ficar por dentro das novidades. Deixe o like de vocês, compartilhe para que o canal cresça e que eu continue tendo uma motivação disponibilizar vídeos para vocês. Obrigada por ter assistido ao meu vídeo. Até mais. Tchau, tchau.